Aqui tem muito mangal hoje. É porque eu tô com cuidado aqui, porque esse cara tá aí daqui de cima aqui. Não, pode deixar, depois eu cato ele. Depois, quando eu vinha de lá do sertão, aí eu vou caçar ele e se ensinar e fazer a coisa maravilha pra ter mais. Aqui tá lá, as mulheres ali foi sair tudo. Ô Gi, oi. Já tá fazendo a limpeza aí? Estou! Aí galera, ó. Eu tava ali em cima, né? Cortando um pé de mamona, rapaz. Porque, na verdade, eu ainda não terminei não aí, ó. Tá vendo, ó? Agora um serviço perigoso danado, né Gi? Mas graças a Deus deu que certo. Que subiu aí mesmo, não subia, né? Nós tava... Eu tava podando esse pé de mamona, galera, porque aqui é uma fossazinha, tá vendo onde esse galho tá aí? E aí, antes da chuva, eu tenho que dar uma geral aqui, porque a raiz do pé de mamona é que tá prejudicando a fossa, né? E aí, pra cuidar aqui, eu tive que podar esse danado, ó. Tive que podar esse danado, esse daqui vai sair tudinho, ó. Aqui já foi as galhas que nós cortou, que nem vocês viram aí em cima agora. É um serviço perigoso, não é pra todo mundo não. O cabo tem que ter as manhas, né, Gi? É. Tem que ter as manhas. Eu mesmo lá em cima, parquei lá em cima, né? Pera aí, Gi. Dá um oi pro povo aí. Chega pra cá. E aí, galera? Aê. Beleza? Meu ajudante geral aí. Tá fazendo a limpeza já? Gil Denor, Xavier Santos. Ô, bicho. Diferente. E aí, Gi, nós vamos cuidar aqui agora, limpar aqui, né? É. Aí, galera, eu vou terminar aqui. Aí, depois de limpinho aqui, eu volto aí com vocês. E aí, matar virão. E aí, galera, só tá a bagunça agora, hein, no quintalzinho aí, ó. Só a bagunça agora. Agora eu cansei, viu? Só tem Gil Denor ali conversando a brobinha. Tá aí, galera. Beleza? Aqui é o pé de limão, né? Vocês lembram que tem um pezão de mamona aí que nem eu mostrei pra vocês. Agora aqui. Eu vou estar encerrando esse vídeo aqui porque eu queria mostrar para vocês só nossas artes mesmo aqui. O galo mais uma vez em cima da fossa, tem que dar uma fossa naquele grau antes que chova. Tá bonito para chover, não tá, Gi? Hã? Tá bonito, não tá? Tá. E essa cerquinha aqui é que aqui, eu vou arrumar, ó. Aqui choveu, é porque eu cheguei aqui na casa de Geraldo de manhã e eu me ligando para a rádio, no programa de Geraldo Luiz, mas só que eu fui para um caldeiro para beira e não escutei aonde choveu. Eu tenho que dar um grau nessa cerquinha aqui. Que dá mais. O quintalzinho aqui é pequeno. Gi continua aqui na luta, né, Gi? A gente tem que trabalhar. É isso aí. A gente só consegue as coisas com trabalho. E aqui foi um trabalho. Sem trabalho nós não consegue na hora. Foi um trabalho um pouco meio perigoso que eu tive que subir em cima desse danado aí, mas tinha que fazer, né? Pra limpar. Aqui depois tem que dar um grau aqui e dá tudo certo. Eu não vou mostrar pra vocês varrendo aqui não. Tem muito vídeo aqui já nesse quintal aqui. Agradecer a vocês aí. Obrigado e deixa um like pra nós. Inscreve no canal aí, valeu? É isso aí, galera. Eu vou terminar de cuidar aqui. Agora é o que? 9 horas da manhã vai dar? Tomar um cafezinho aqui e terminar de cuidar na vida aqui. Não. Gil Denor tá ali, né? Teimoso é ele. Valeu, meu povo.